Estamos começando mais um GZ aqui no alto, aqui de cima com essa vista maravilhosa. Isso aqui tá parecendo pão de açúcar, minha gente. Tá parecendo bondinho. Olha que vista, Juan. Dá uma olhadinha, dá um alô pra galera, Juan. Fala um alô. Olha que vista bonita, cara. Olha ali sempre o computador, ali a rampa de skate. Olha o telão, tá afim de ver um pouquinho de televisão? Tá afim? Maravilha. Galera, hoje o programa tá sensacional, tá bombando, como diz a galera lá do Rio, viu? Muito bem, galera, estamos de volta e daqui a pouquinho, a gente vai curtir toda a adrenalina do contratempo. Os melhores do mês de novembro numa super disputa. Chegamos aqui finalmente a um porto de Aruba, podemos conferir um pouquinho do mar. Estamos aqui com o Ryan, belezinha, Ryan? Exato. Tranquilo? Parada se complicou aqui, já no início. Vambora, como é esse cumprimento aí? Ah, vambora, agora sim, vai. Belezinha, já tô praticamente arubiano. Arubiano que se fala? Sim. Que nasce Aruba, arubiano. Você pode falar um pouquinho assim do papeamento pra gente? Como se diz assim, esse mar é lindo. Ela mata bonita. La mata bonita? Sim. Não, a mata não, o mar. Mata é montanha, né? O mar. E la mata bonita. E la mata bonita? Uhum. Engraçado, a mata em português, cara, é quando tem verde, assim, planta. Ah, é outra parada. Bom, gente, chegamos aqui ao nosso quarto. Mulheres. É muito bom, cara. Não, cara, esse salto não foi muito legal, entendeu? Vamos fazer um salto mais bacaninha. Vem pra cá. Já deu pra perceber que vai rolar mais esportes aqui em Aruba, né? Temos inclusive o salto sem vara. Fala galera, estamos com o protagonista de A Lenda do Tesouro Perdido, Livro dos Segredos, Nicolas Cage. Olá, Nicolas. Oi, como prazer vai? Em vê-lo. Eu estou bem, obrigado. O que você poderia falar sobre o seu personagem? Estamos aqui com Helen Mirren. Olá. Oi. O Magic Kingdom é o lugar ideal para conhecer pessoalmente os personagens da Disney. Suas ruas são um cenário perfeito para desfiles super coloridos e bandas de música que alegram os visitantes. Não são apenas acrobatas. Não são apenas trapezistas. Não são apenas dançarinos. São artistas do melhor circo do mundo. Circo do Soleil apresenta La Nuba, aqui no Downtown Disney. Circo do Soleil, La Nuba, é um dos melhores espetáculos que eu já vi em toda a minha vida. Apesar de eu ser vascaíno de coração, tô emocionado de entrar aqui no Morumbi. Aliás, também é para uma causa nobre, né? Vamos assistir a galera do High School Musical. E vamos ver se a galera tá preparada pro show. Essa é a turma aí, vamos nessa! Valeu, até já! Vamos lá, galera, tá chegando a hora! Galera! Falta pouco, vamos! Lá vem ele. Os irmãos Pevensey voltam a Nárnia para fazer história. E dessa vez, com um novo protagonista. Prepare-se para descobrir os segredos dessa nova aventura. Bem-vindo às Crônicas de Nárnia, Príncipe Caspian. Uma nova era começa. Da primeira vez, os Pevensey chegaram a Nárnia através de um guarda-roupa. Agora eles estão de volta. E em uma praia como essa, percebem que Nárnia já não é mesmo. O príncipe Caspian não está sozinho na luta contra os Telmarines. Enquanto espera a chegada dos irmãos Pevensey, ele conta com o apoio do Dr. Cornelius, dos duendes Nikabik e Trumpkin, e de todas as criaturas que querem recuperar a antiga Nárnia. O reinado de Miraz deve terminar. Chegou o momento de voltar.
Aqui é o lugar onde começou essa história. E é aqui que eu me despeço. Até a próxima aventura de As Crônicas de Narnia. I believe now I've come too far. No, I can't go back to how it was.